Marcos Braz desmente imprensa portuguesa e nega a recusa de Jorge Jesus. Dirigente acabou de embarcar para Portugal e falou sobretudo com jornalistas no aeroporto. Essas e outras você confere a partir de agora no seu canal Rafa Melo. Cola esse dedo no like, ajude muito o nosso canal, continue compartilhando os nossos conteúdos. Se você ainda não é inscrito, aqui embaixo tem um botão vermelho, você se inscreve. Não se esqueça de ativar o sininho para receber todos os nossos vídeos. Rafa Melo 81, nossa gente. Vem comigo, assiste até o final para você não perder nenhum detalhe. O Marcos Braz acabou de embarcar para Portugal. Um voo direto do Rio de Janeiro para Lisboa. Ele não embarcou ontem por conta de uma gripe, mas hoje ele já está melhor. Boa viagem para o Marcos Braz, vice de futebol do Flamengo, que vai encontrar Bruno Spindel, que chegou lá hoje por volta de 8 horas da manhã. Reparem que Marcos Braz é perguntado sobre a recusa de Jorge Jesus. Inclusive, você viu e ouviu aqui no nosso primeiro vídeo a informação do jornal A Bola, dizendo que antes do encontro entre Jorge Jesus e os dirigentes do Flamengo, o Jorge Jesus já teria dado não, que não ia retornar ao Flamengo. E Marcos Braz negou. E ele explicou: se ainda não teve negociação, como que Jorge Jesus diria não? Ele falou também sobre outros treinadores, alguns encontros, algumas reuniões que vão acontecer lá na Europa. Para o vídeo não ficar muito longo, vou chamar agora Marcos Braz. Uma matéria fantástica do meu parceiro, meu amigo Mauro Santana, locutor bacana. Ele esteve lá, ouviu o dirigente e fez perguntas. Bota no ar! Em relação a essa situação do Jorge Jesus, realmente o Jorge Jesus disse não? Vocês estão em negociação? Tem alguma coisa? Não, não tem nenhuma negociação. Se não tem negociação, ele não pode ter falado não. Assim, mas é o que eu falo. Tem muita especulação, tem muita situação que não dá para ficar toda hora negando, falando de A, B ou C. A gente está fazendo essa viagem aí de uma maneira muito tranquila, de uma maneira muito bem planejada. E é isso. A gente não está atrás de repetir absolutamente nada. A gente está atrás de repetir o projeto que a gente idealizou no começo de 2019, passando um pouquinho mais à frente ali, quando estava chegando no meio, né, de 2019, a gente pôde executar algumas coisas. E é isso. Não vou ficar aqui repercutindo, nem tenho esse direito de falar, até porque eu tenho que respeitar os jornalistas portugueses, que eles têm as fontes dele. Eu respeito isso. Respeito mesmo, não falo isso com nenhum desdém, eu respeito. Só que assim, não teve absolutamente nada de nenhuma negativa, porque não tem absolutamente com o Jorge Jesus. Esse amor e esse ódio que eles têm com o Jorge, é Portugal e Benfica que tem que resolver. A gente no Flamengo, a estrutura do Flamengo, as pessoas aqui do Flamengo não tem nada a ver com isso. Então é uma loucura essa situação. Mas assim, foi dito que vocês conversaram. Não, eu respondi para você. Eu não tenho nenhuma negativa do Jorge. Já te respondi, você não vai me... Vamos para a próxima pergunta sobre o Jorge. Você não vai ficar aqui perguntando só sobre o Jorge Jesus, né? Não, jamais. Vamos lá então. Amanhã começam então as reuniões. O Spindel passou aqui e falou também que amanhã começariam as reuniões. Hoje você embarca e já tem reunião então marcada. Sim, eu vou até aproveitar aí os telespectadores de você, das pessoas que acompanham vocês. De fato, eu ia embarcar ontem com o Bruno, eu não tive condição para isso. A gente ia chegar duas horas, o Bruno chegou hoje 2 horas da tarde, então o que a gente perdeu ou deixou de ativar em alguma reunião foi somente talvez um jantar que a gente tivesse hoje à noite. A gente não perdeu nada, a gente não atrasou nada, tudo é mentira, a gente não atrasou absolutamente nada. Então eu chego amanhã, por causa do fuso horário, 6 horas da manhã, e a gente vai trabalhar esses dias aí para que a gente tenha os objetivos nossos traçados
cumpridos em Portugal. A gente sabe, Braz, que vocês tratam tudo de maneira muito meticulosa, de maneira muito direta, né? E óbvio, se vocês estão indo, o Spindle está indo para lá, você, já está lá, você está indo para lá, é porque vocês já definiram aquilo que vocês querem como o sucessor no comando técnico do Flamengo, né? Eu sei que você vai evitar falar de nomes, mas já tem alguma coisa engatilhada com algum profissional? Como é que está essa situação? Não, é evidente que a gente nunca viaja não tendo alguma proximidade em algum lado. A gente tem que tomar um cuidado muito grande para que a gente não tenha um êxito com um determinado técnico, que se comecem a falar que isso é plano B, C, D, E, que às vezes não é nem justo com o próprio profissional ou com as tratativas, em que às vezes podem ser paradas na parte financeira, alguma na parte até contratual, e isso nada tem a ver da pessoa ser o A, B, C ou D. Então a gente tem que ter cuidado disso, tem que ter responsabilidade disso. O que eu posso falar para a torcida do Flamengo é que a gente está bem consciente, bem tranquilo dessa viagem, para a gente contratar o profissional com tempo, com tranquilidade, da mesma maneira que a gente em 19 foi buscar o Jorge Jesus. Marcos, o Flamengo está ativo no mercado de transferências ou está aguardando a definição do novo treinador? Não, é evidente, é um processo natural isso, da gente sempre estar ouvindo algumas questões em relação a jogador, mas da mesma maneira que outras vezes a gente viajou e que a gente tinha um técnico e que a gente tinha outras prioridades, dessa vez eu não posso mentir para você, eu tenho que ser correto e transparente. O nosso objetivo central é técnico e comissão técnica. Isso não quer dizer que, se tiver uma oportunidade para a gente ouvir, é um dever nosso ouvir qualquer tipo de oportunidade que seja oferecida ao Flamengo. Marcos, muito se fala também sobre a questão de reformulação no departamento de futebol. Ontem eu conversei com o Bruno em relação a isso e ele disse que vocês estão esperando a definição do novo técnico, que assim pode acontecer uma reformulação no departamento de futebol. Sim, o que eu posso falar para você em cima, essa pergunta é uma pergunta boa até para mim esclarecer alguns fatos. Quando a gente entende que a gente vai trazer um treinador e que a gente entende que tem que ser um treinador com uma comissão técnica robusta, nada mais natural, nada mais nada mais natural que a gente chegue com calma, com cautela, veja o que a gente pode fazer em relação de reformulação. Ela passa naturalmente pela vinda da comissão técnica nova e que a gente espera e que a gente está vendo em relação a ser mais robusta. Um ponto que eu queria deixar também para vocês, que a nossa análise em relação ao técnico, a gente está com bastante atenção, talvez com mais atenção do que a gente teve até com o Jorge Jesus, para ser honesto, em relação a uma análise, um pente fino maior em cima da comissão técnica que virá com qualquer técnico que a gente vá contratar. Muitos nomes realmente foram oferecidos ao Flamengo sobre técnico? Sim, muitos nomes. Uns nomes a gente não vai negar, para deixar bastante embaraçado. Na verdade, até a maioria das suposições, elas não são verdadeiras, e tem outras que são. Então a gente não vai chegar agora e falar o que é, o que não é, para deixar isso aí. Gente, eu estou no meu horário, senão... Só rapidinho uma pergunta sobre a questão do Rodinei, porque o nome dele vem sendo muito veiculado na imprensa em relação à transferência. João Lucas está voltando e o Flamengo pode então ter 4 laterais. Tem a chance de vocês negociarem algum deles? Qual o João Lucas que está voltando? Lateral do Cuiabá. Não, ele não estará voltando. Aí, você acompanhou o Marcos Braz, vice de futebol, falou de tudo, hein? Negou aí a recusa do Jorge Jesus, ele vai encontrar o Mister. Tem uma chance? Tem uma chance de contratar o Jorge Jesus, vai depender
única e exclusivamente dele. Se ele quiser voltar, família aceitar, não tem conversa, ele vem para cá treinar o Mengão. Grande abraço, saudações, a gente volta a qualquer momento com novidades do rubro-negro mais querido do Brasil e do mundo. Valeu!